filme depois. Filme depois. Quem está sendo? Beware of the fan. The fan club. The best fan club in the world. Yeah. I think so. Tá pegando a faixa, Chico? Peraí, eu tô dando um close primeiro. Ok, então vamos tirar uma foto aí. Pronto. Eu vou conseguir? Take one frame, yeah? Yeah. One frame, one.